E aí, Bruno, como que foi a corrida? O Skaff desgarrou um pouquinho no começo ali. Aí ficou um segundo pelotão, calor. Como que você avalia seu desempenho? O desempenho foi bom, eu não estou conseguindo andar rápido. Quando desgarra, você não chega mais. Super quente. Acho que o condicionamento físico conta muito. Então, eu não consegui dar e além do que eu dei. Então, estou feliz. Vou ver como está a pontuação. E aí, administrando. E para a próxima corrida aí, o que você projeta? Nossa, eu sinceramente vou refletir, porque eu fiquei tão cansado, o braço tijolou, eu vou ver como é que eu me recupero, se eu vou estar em condições. Mas a estratégia é sempre se manter entre os primeiros da categoria, quando as condições estão mais difíceis, como hoje. E quando as coisas conspiram a favor, você vai lá e... se tudo dá certo, você consegue uma vitória e vai administrando. Não adianta dar tudo e não acabar sem nada. E aí, Marcelo? Fim de semana de aniversário, primeira vitória aí. Como que você vê essa corrida, esse resultado, a vitória na sua categoria? Cara, muito importante. A gente vem trabalhando muito duro. Nossa equipe é pequena, a gente tem pouco recurso. Mas graças a Deus a gente está fazendo um bom trabalho. Infelizmente, na geral, o Bortolini ganhou, a gente tinha aberto, mas ele está com um ritmo muito melhor, então... Mas foi importante para o campeonato, nós estamos em segundo e vamos brigar até o final. O que você espera aí para a próxima corrida? Eu espero a vitória, vamos para cima com tudo.